Depois de amanhã, mamãe vai me comprar uma bola quadrada. Agora não preciso mais correr atrás dela. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota sete, bota oito. Kiko, você não quer ajudar a Cruz Vermelha? Já ajudei. A que horas? No ano passado. Ora, mas então chegou a hora de ajudar de novo. Eu tenho que ajudar todo ano? Mas claro, seu bobo. Não sabe que todos os anos há muitos feridos e muitos atropelados e muitos acidentes de trânsito? E que culpa eu tenho? Não sei, mas me mandaram pedir pra todo mundo, sabe? Você vai botar? Eu não sou galinha. Você vai botar dinheiro pra Cruz Vermelha? Bom, eu vou assim que conseguir dinheiro. Então você quer dizer nunca? Não, mas dessa vez eu vou conseguir sim, porque eu vou tomar conta de cargos, vou fazer entregas também e todo o dinheiro que eu ganhar eu vou botar aqui pra Cruz Vermelha, Bom, primeiro eu vou comprar uma torta de maçã e o que sobrar eu... Bom, talvez compre duas tortas e o que sobrar eu... Ou então, talvez três tortas, ou talvez quatro. Mas de qualquer jeito eu vou botar dinheiro e todos têm que botar dinheiro. É, todos têm que botar, mas e os que não têm dinheiro? E aí? Você devia saber que os que não podem dar dinheiro dão sangue. E isso você tem sobrando. O sangue foge pelo buraco da ferida. E então, quando chega a ambulância... A ambulância leva eles pra Cruz Vermelha. Lá a Cruz Vermelha enche eles de sangue de novo. Ah, bom, então assim sim. Então o que é que você vai dar? Sangue ou dinheiro? Sangue ou dinheiro? Sangue! Então põe. Mas onde? Ora aqui! Olha, este é o buraco para o dinheiro e o buraco redondo é pra botar o sangue. É mesmo? Então coloca. O quê? Ora, o sangue. Ah, Chaves, você vai ter que esperar. O quê? Bom, é que a mamãe comprou uma galinha e tem que matar ela. Como é que você quer que eu arranje sangue? Mas não pode ser sangue de galinha, tonto. Tem que ser sangue de homem humano. E por quê? Como por quê? Porque imagina se uma mulher, então, recebe sangue de galinha e começa a botar ovos. É mesmo. Coloca. Ah, mas onde é que eu vou tirar sangue? Tira do seu nariz. Do meu nariz? Eu te ajudo. Mas não, Chaves. Não. Tinha que ser o Chaves de novo. Por que que me recebe sempre com um golpe na entrada? Porque a gente nunca se vê na saída. Não vai ajudar a Cruz Vermelha? Já dei. Pode repetir. Ah, não diga, sabidão, não? E depois, na verdade, o senhor tinha que botar o dobro. Mas por quê? Não responda. Bem, é que se o senhor tiver um acidente de trânsito, vão precisar de duas macas para levar o senhor. E quem sabe até duas ambulâncias. O senhor também podia encher um barril de sangue. Eu acho que até mesmo um caminhão. Chaves, chega! Olhe, eu vou contribuir de novo só para não ter que ficar aqui te ouvindo. Tome. Eu vou pregar sua cruzinha. Ah, não me faltava mais nada. Chaves, o alfinete se põe de lado e não de frente, Chaves. Olha, deixa aqui. Eu mesmo pego. Seu Madruga? Hã? Não, obrigado. Eu já tenho. Não é isso. O senhor não vai ajudar a Cruz Vermelha? E quem é que vai me ajudar? A Cruz Vermelha. Não recebeu ajuda quando teve o acidente? Que acidente? Eu nunca tive acidente. Então o senhor já nasceu com essa cara? Tá bem, Chavinho. Eu vou mandar uma coisa pra Cruz Vermelha. O quê? Um ferido!
Thank you.